deputado olinda guterres Tristi, o sistema, atendimento e a bogor, jakarta. chefe de do Partido Cunto, Olinda Guterres, acompanhou a visita oficial do presidente da República, José Ramos Ortaniang, à Indonésia. Triste o sistema de atendimento, considerou-se a dia que não ia o Palácio Presidencial e Bogor, Jakarta. Jacarta. Olinda Guterres, que primeiro a primeira-ministra da União do Mato Grosso, ministra do Negócio Estrangeiro no Cooperação, Adeliza Magno, tambah sistem atendimento la hasil haso representante bangkada parlamentar sira nebe maka kompanya chef estadu. Olinda HTT, visita Presidente Republika República José Ramos Hortanian ba Palácio Presidencial Bogor, onde a malu o Presidente Joko Widodo, deputado no deputada Sira Turret e Haliur, kompanya Lihuzi Televisão, no Latama Balaran, onde kompanya a chefe Oi, há tudo aqui a televisão, a mim háre os televisão, a mim não há deputado na é limane não há mai há assiste luz televisão de nem há o lara nas há nas mora situan a mim presidente republico convide a mim a mim convidei é rombo o ng presidente republica e, e depois a rona nevamos de a contar presidente republico segui a mana eu rua atu acompanha presidente ous parlamento né ous acompanha presidente e Então, na rua, na rua tem acompanha, mas bem, colegas de Putaru, na Entolo, tem que tudo na fati, a minha é cotu. Mas o Imaene, a Ware, lá o Botra, Capaz, mas a situação é a Lara Mora, A me sinque, cinco sinque, mas sinque, mas sinque, a me ouça, a careta, calma, loidecelo. segundo órgão soberano, a minha careta tem que queta, a me que, um tempo, um para o protocolo, tem que for aviso, a me que lavancena, lavancena, lavancena. A lá, desde o brief e debamos lá, nem atumal atendimento de debamos lá. três horas, três horas, nem mais, ser duas e meia, nem a babe, swap. Olinda considera ministra Negócios Estrangeiros na Cooperação incapacidade a torralar o serviço que poder e agora nia sumi no dar ministra Diaclio resigna a Enquanto representante bancada parlamentar, nebe acompanha chefe de Estado na visita ba Indonésia, composto Husi deputado Mariano Sanami Sabino, Russi bancada PD, deputada Olinda Guterres, Husi bancada Kunto, deputada Domingues Barreto, Husi bancada PLP, deputada Nelia Menezes usse bancada Fretling, no deputada Patrocínio Fernandes usse bancada Senarte. Problema ne acontece los ba deputado Siradet, mai mas antes ne delegação to iha hotel Kepinski sira abandona jornalista sira totu ku ida madrugada horas Indonésia, hafoin jornalista sira ba buka hotel hodi descansar. Entretanto, to notísia ne ha'tu sira uhetan konfirmasaun husi ministra Negósiu Estranjeiru cooperação, Adelzisa Adelziza Magno. Bem-vindas Semenis, GM.